Bom dia a todos. Hoje é 20 de novembro. Eu sou Fernando Hoffmann, juiz coordenador pedagógico da Escola Judicial do TRT da 9ª Região. Em nome do desembargador Arnor Lima Neto, diretor da Escola Judicial, eu dou as boas-vindas a todos os juízes e servidores deste e de outros regionais que nos acompanham e ao público em geral. Tenho aqui na sala virtual o juiz Braulio Guzmão, juiz auxiliar da presidência do TRT do Paraná, seja bem-vindo, juiz Braulio, coordenador científico também desse evento. Tem a presença também meu querido amigo e colega Reginaldo Melhado, juiz do trabalho, titular Londrina, ex-coordenador pedagógico aqui da nossa escola. Tenho também a presença da querida colega Vanessa Caran Sanches, a quem desejar faço publicamente os elogios, como fiz, Vanessa, na reunião da última sessão do Conselho, pela parceria, pelas ações que você tem ajudado a desenvolver. Então, registro publicamente meu agradecimento. E tenho a presença também do ilustre professor Danilo César Maganhoto Doneda. Professor Danilo, seja muito bem-vindo ao Tribunal e à Escola Judicial do Paraná. Antes de passar a palavra e a condução da transmissão ao juiz Braulio, eu só gostaria de salientar aqui que nós estamos com três cursos em andamento que serão replicados no ano que vem. Nós sabemos que são momentos difíceis, momentos de retorno gradual às audiências, de muito trabalho. Por questões orçamentárias, nós lançamos a primeira edição desses cursos no final do ano. Mas eu gostaria que todos soubessem que eles serão repetidos já no início de 2020. São os seguintes cursos. O primeiro deles, Processos de Insolvência e seus Reflexos na Justiça do Trabalho em Tempos de Crise, um curso com carga horária de 20 horas, elaborado especialmente para o nosso regional pelo juiz de direito do TJ Paraná, Dr. Pedro Ivo Lins Moreira. Segundo curso, que será replicado, Capacitação de assistentes de juízes de primeiro grau, com temas atuais, assíduos e técnicas de elaboração de decisões. Esse curso é destinado a servidores e foi desenvolvido pela AMATRA. Então, já temos a data desse curso para o ano que vem, ele será realizado de 8 de fevereiro a 15 de março. O terceiro curso, também desenvolvido pela Matra, curso básico de elaboração de minutas de votos na fase de conhecimento, também destinado a servidores. Esse curso será replicado possivelmente a partir do mês de março. Então, temos aí a capacitação de servidores de primeiro e segundo grau, e também já está acertada a disponibilização de mais um curso a ser realizado pela Imatra, um curso de atualização jurisprudencial, com decisões recentes do STF, do TST, do STJ e do nosso regional,
sobre diversas matérias, não só reforma trabalhista, mas também direito material do trabalho, direito de emergência, né? Direito do trabalho de emergência. Desde já, também já faço o convite, estamos chegando ao final do ano letivo da nossa escola e nós decidimos, então, após quase 1.000 horas de formação e mais de 120 eventos, nós decidimos terminar o ano de uma forma um pouco mais leve. Teremos um evento, então, no dia 4 de dezembro, a partir das 10 horas, com o professor Antônio Carlos Tosi, o evento intitulado Memórias Natalinas. O professor Antônio Tosi é um professor, uma pessoa muito culta, com vasto conhecimento, e ele vem realizando diversos workshops para tribunais e associações de magistrados a respeito de cultura, falando de cultura do Brasil, falando de cultura de outros países. E esse é um evento, então, que nós estamos tratando com muito carinho. Eu peço a todos que chamem seus familiares. Ele é um evento aberto para magistrados, para servidores, para estagiários, para terceirizados e seus familiares. Então, eu conto com a ajuda de vocês para divulgá-lo. Será aberto no YouTube e nós teremos aí aproximadamente 1 hora e meia com o professor Tosi abordando a origem de alguns símbolos do Natal, de algumas canções natalinas. Já tive a oportunidade de conversar com algumas pessoas que assistiram a esse workshop e todos gostaram bastante. É um evento para celebrarmos a vida, para celebrarmos o fim do ano letivo, então estão todos convidados, dia 4 de dezembro, às 10 horas. Dito isso, passo então a palavra ao amigo e colega Braulio para que passe então a desenvolver mais esta ação formativa. Braulio, muito obrigado novamente pela parceria. Sucesso no evento. Obrigado, Fernando. Bom dia, mais uma vez. E muito obrigado pela oportunidade de estar aqui, pela parceria da escola. Você é sempre prestativo e sempre está à disposição para isso, né? Isso é muito bom e facilita muito o trabalho e os desafios que nós temos. Este evento, Fernando, ele inaugura uma série de atividades no contexto do Programa de Governança e Privacidade do TRT da Nona Região. Esse é um desafio que é o de implantar a Lei Geral de Proteção de Dados aqui no Tribunal. E a gente entende que é fundamental, dentro das inúmeras ações que são necessárias, acho que o professor Danilo vai falar um pouco sobre isso, das inúmeras ações, ter uma atividade formativa, ela é muito importante, tanto para quem se envolve na implantação da lei ou no tratamento dos dados, quanto todos nós, de modo geral, porque, de alguma maneira, em nossas vidas, nós somos afetados pela Lei Geral de Proteção de Dados. E nós vamos começar esse evento de uma maneira muito legal, muito especial, com a pessoa que eu considero um dos maiores nomes do Brasil hoje sobre o tema, que é o professor Danilo Doneiro. Danilo é daqui de Curitiba, é doutor em Direito Civil pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, é professor do Instituto do IDP em Brasília, né, do Instituto Brasileiro de Direito Público, é membro indicado pela Câmara dos Deputados no Conselho Nacional de Proteção de Dados e Privacidade, né, a lei, como vocês sabem, ela prevê a autoridade nacional e prevê um conselho indicado por várias entidades de governo e da sociedade civil. E o Danilo é indicado da Câmara dos Deputados para compor esse conselho. Além disso, nós vamos ter aqui como debatedores dois colegas, dois juízes, muito estudiosos, muito colegas nossos de muito tempo, que é o colega Reginaldo Melhado e a Vanessa Caran de Schoeri Santos. Os colegas também vão participar na condição de debatedores, instigando aí o nosso palestrante. Vamos ver, né, Reginaldo, o que a gente consegue extrair dele para nós. E após a introdução que o professor Danilo fará, nós vamos passar os debates com perguntas e comentários, tanto da Vanessa e do Reginaldo, quanto meu, e de vocês que estão nos assistindo. Vocês fiquem à vontade de mandar pelo chat do YouTube as suas perguntas, e na medida que o evento for se desenrolando, nós vamos transmitindo, vamos passando aqui para o Danilo e submetendo a essa mesa virtual para o debate, de uma maneira bem, que nós queremos fazer de uma maneira bem tranquila, leve e que seja
agradável, né? Porque já chega de tantas coisas que nós temos que lutar. Então, se vamos conversar sobre um assunto comum, que ele seja agradável. O evento começa agora com uma abertura pelo professor Danilo e nós pretendemos encerrá-lo às 11 horas, né? Já avisando aí do horário previsto. Enfim, era isso. Eu, desde logo, passo a palavra aqui para o nosso convidado. Danilo, é com você. Seja muito bem-vindo e muito obrigado por ter aceitado o convite de estar aqui com a gente. Eu sei que a sua agenda é lotada, e realmente você dispôs do seu tempo para poder falar conosco. Nós nos sentimos honrados com isso e lisonjeados. Muito obrigado e seja bem-vindo. A palavra é sua. Obrigado, Braulio. O prazer, na verdade, a honra é toda minha de estar aqui nesse evento da Escola Judicial do TRT Nona Região. Queria agradecer o convite, agradecer o doutor Fernando Hoffmann, agradecer a presença do doutor Reginaldo Melhado, da doutora Vanessa Sanches, toda a audiência. E a ideia aqui, como o Braulio mencionou agora, é que eu faça uma pequena introdução inicial ao tema, alguns aspectos da implementação da lei no Brasil. E a partir daí a gente se entrar no ponto principal do dia, que é um diálogo, um debate sobre algumas questões que já foram aqui levantadas previamente e outras que vêm aqui, né? Como o Braulio muito bem especificou, tem um debate bem livre e aberto aqui, porque LGPD nesse momento ainda é um pouco forjar no ferro quente. Isso é, a gente tem a lei, mas ainda faltam a sua implementação praticamente totalmente, seja no setor privado como também nos órgãos públicos. Então, os conceitos, o caminho para essa implementação e o que de fato a LGPD vai representar de mudança, de ganho para a sociedade, ainda falta ser concretizado. E a forma com que isso vai ser concretizado vai ser definido em espaços como esse e em decisões que pessoas que estão aqui discutindo agora vão ter que tomar a partir de agora, né? Ou já estão tomando. Enfim, para começar aqui a questão, a LGPD, Lei Geral de Proteção de Dados, é uma legislação que, enfim, surgiu no Brasil agora muito recentemente. Foi promulgada em 2018, entrou em vigor há 2 meses, aproximadamente, setembro. Ainda não propriamente fez observar de uma forma muito plena seus efeitos, porque eu vejo a sua implementação como um movimento bastante gradual ainda, mas porque alguns fatores ainda não estão colocados todos no seu devido lugar. A autoridade pública responsável pela fiscalização, pela supervisão e também nessa fase é muito importante pelas orientações e mesmo regulamentação de muitos pontos que ficaram a cargo dela, da LGPD, que é a Autoridade Nacional de Proteção de Dados. Ela foi criada muito recentemente, né? Estou conversando aqui, a gente estava conversando agora há pouco. Os diretores foram empossados há exatamente 14 dias, se me falha a memória, e a autoridade ainda não tem estrutura para de fato começar a funcionar. Até, obviamente, não era a situação ideal. O ideal é que você, no começo quando da entrada em vigor de uma legislação como essa, já tenha uma autoridade constituída, já tenha o mínimo do arcabouço regulatório para começar a funcionar. Mas, enfim, é a forma como a gente está trabalhando com isso no Brasil, o que até, de certa forma, reforça aquela ideia de forjar em ferro quente. Até a própria autoridade está descobrindo agora, como que, elaborando agora, como vai atuar. E a LGPD, basicamente, somente para a gente dar um olhar, fazer um olhar um pouquinho mais de cima sobre o contexto em que se enquadra uma lei como essa. É uma lei que é muito ampla, é uma lei geral, e nesse sentido ela tem uma eficácia transversal muito forte. Ela implica efeitos para praticamente qualquer setor da atividade social, da atividade jurídica, no direito do trabalho, mas também em tantos outros. Só para dar um exemplo agora, recentemente, também há 2 semanas, foi apresentado um anteprojeto de lei sobre proteção de dados nas esferas de investigação criminal e segurança pública, porque é necessária uma série de mudanças e novas adaptações para a aplicação da lei. A demanda pela proteção de dados é uma demanda que, apesar da lei ser muito nova, já é, de certa forma, consolidada aqui no Brasil. E até uma tendência, essa legislar sobre o tema, é algo em que o Brasil chegou relativamente tarde até. Hoje, 2020, completam-se 50 anos da primeira lei de proteção de dados que foi editada no mundo. Não
Estado alemão. E fora isso, principalmente a partir dos anos 90, houve um incremento, uma dinâmica muito forte no sentido de, em dezenas de países, esse tipo de legislação se consolidar. Por que que se consolidou esse tipo de legislação? Primeiro, por uma demanda da própria sociedade, no sentido de que foi se verificando que o tratamento de dados cada vez mais era um elemento que afetava os direitos das pessoas, e não só a privacidade, mas vários outros direitos que estavam ligados ao controle social, à especificação de divisão, estratificação social, divisão de oportunidades, de possibilidades na vida, de emprego, aqui, por exemplo, já que a gente está aqui no tema, através de avaliações de dados pessoais. E aqui, veja bem, no, quando você começa a utilizar dados pessoais para muitas atividades, o problema de privacidade passa a ser um problema dentre tantos outros que pode acontecer. Com dados pessoais errados, a pessoa pode ser avaliada de uma forma errada, com dados pessoais que impliquem uma potencial discriminação para a pessoa, ou que pesem alguns elementos que a gente possa qualificar como discriminatórios. Nessa avaliação, você pode ter distorções e cometimento de atentados contra outros direitos fundamentais, a liberdade, até a isonomia. Então, as leis de proteção de dados vieram basicamente, para fornecer para o cidadão uma série de direitos que procurasse reequilibrar sua situação numa assimetria na qual ele se encontrava e que ia crescendo, uma assimetria na qual as entidades, empresas, entidades que tratavam seus dados, com o tempo, com o avançar da tecnologia, tendiam a ficar cada vez mais poderosas, ter mais poder sobre ele, no sentido de ter mais dados do indivíduo, poder fazer mais avaliações e, eventualmente, poder, com isso, controlar aspectos da sua vida, controlar, com análises preditivas, com fornecimento de oportunidades ou fechamento de outras, e assim por diante. Não que isso não seja um elemento, hoje em dia central na nossa sociedade para muita coisa relevante, interessante e até necessária. Não é a questão, a produção de dados não é o ludismo. De certa forma, pode ser até o contrário. A produção de dados procura colocar algumas regras nessa situação do tratamento de dados, fornecendo alguns direitos para o titular, estabelecendo limites para o tratamento de dados, até para legitimar esse tratamento quando ele é feito conforme as regras, quando ele não gera esse desequilíbrio. Uma vez que, aliás, uma coisa que está no coração, no âmago de vários direitos, do trabalho, dos direitos de natureza protetiva, na proteção do consumidor, você tem uma situação que conjunturalmente é assimétrica, é díspar, e a regulação procura equilibrar. Aqui na proteção de dados, assim, no geral, assim, a ideia é bastante parecida, no sentido que você procura fornecer juridicamente elementos para corrigir uma distorção que a tecnologia tendia a fazer crescer incomensuravelmente. Nesse sentido, verifica-se, por exemplo, hoje em dia, hoje em 2020, é possível, se a gente perguntar para qualquer um de nós, no fundo, você sabe, pergunta-se mesmo, a gente é capaz de dizer quais são os entes, empresas e órgãos que detêm nossos dados? Você consegue saber exatamente para que servem aqueles dados, para que aquelas pessoas têm meus dados e como que elas vão usar de forma a poder afetar a minha vida? É muito difícil, pessoalmente, nós detemos esse controle. É muito difícil para não dizer que é virtualmente impossível. Isso é, o controle pessoal, e somente pessoal dos dados, hoje em dia assemelha-se muito mais a uma falácia do que algo que pode ser plenamente realizado, porque o volume e a complexidade desses tratamentos cresceram demais até para o nosso limite cognitivo, né? Não temos capacidade, nem nos pode ser exigido que controlemos individualmente isso. As primeiras leis de proteção de dados pediam isso. Hoje já não é mais possível. Dada a fragmentação, ao grande volume de tratamentos. Então, o que acontece é que essas legislações de proteção de dados, além de gerar esse, digamos assim, procurar fazer esse reequilíbrio dessa assimetria, elas também inauguram
vários instrumentos que procuram reduzir o risco no tratamento de dados, reduzir o próprio volume de tratamento de dados, que pode ser aquele mais arriscado, que pode não ser legítimo. Elas procuram elaborar elementos que não somente atendam aos direitos individuais, no sentido, enfim, a lei de proteção de dados, como vocês sabem, tem vários direitos de titular, lá no artigo 18, acesso, retificação e assim por diante. Mas, na verdade, não é bem por aí que a lei vai gerar seus efeitos mais importantes. A lei obriga as organizações que tratam dados pessoais a procederem uma série de passos antes de tratarem os dados, de realizar uma série de procedimentos no tratamento de dados. Isso é, antes de começar a tratar o dado, a organização vai ter que pensar: veja bem, para que eu quero esse dado pessoal? É legítima a minha demanda por esse dado? Eu preciso mesmo dele? Se a resposta for não, melhor não tratar, por exemplo. Eu posso encaixar esse tratamento de dados, alguma justificativa prevista em lei, lá no artigo 7º, e depois, se tudo isso estiver ok, como que eu vou tratar esse dado? Aqui estão as medidas de segurança. Segurança da informação. Aqui estão as medidas de accountability. Então, eu vou fazer registro de tudo que é feito. Aqui estão os instrumentos de transparência para que todo mundo interessado possa saber, possa ter acesso ao que acontece. Que para o setor público, a transparência, até de certa forma, é mais importante, porque o setor público não precisa pedir consentimento do titular, em quase nenhuma ocasião, para o tratamento. Em contrapartida, ele tem que ser extremamente transparente, caso contrário, o cidadão não pode ficar sem saber, sem ter medo de identificar que o tratamento acontece. E vários outros pontos. Se um tratamento de dados, eu até vi algumas perguntas que foram feitas aqui, for um tratamento mais potencialmente danoso, poder ter um grau notadamente considerável de risco, então pode ser aconselhável preceder o tratamento de uma análise de risco. No, até a lei fala um relatório de impacto à produção de dados, mas que no fundo é uma análise de risco, com os elementos de produção de dados, na qual vão se verificar quais os riscos e as medidas especificamente tomadas para reduzir esse risco ao mínimo. Enfim, é uma lei que tem todos esses elementos, e como falei, ela não centra seu foco somente nos direitos de titular, mas várias medidas que são, no fundo, de natureza preventiva, até reconhecendo que, até pragmaticamente, a produção de dados, hoje em dia, o tratamento de dados é uma questão que não vai ser resolvida somente pela ação individual. Aliás, se eu fosse, o Brasil estaria na vanguarda do tema com a ação constitucional de habeas data. Enfim, por outros motivos, até pela dificuldade até da sua utilização em situações que não sejam de uma maior magnitude, até financeira, ela, enfim, não há propriamente incentivo que ela seja usada. E no Brasil, o habeas data não caminhou, não evoluiu no sentido de simplificar-se e abranger um número maior de casos e ser um remédio acessível. Não, isso não aconteceu. Aconteceu na Argentina, aconteceu em outros países, aqui não. E isso gerou, de certa forma, esse, eu vou chamar aqui colocamente, de solavanco, né? A gente está todo mundo sentindo solavanco, porque até tá algumas perguntas essa questão. Até pouco tempo atrás você não tinha regulação nenhuma. Agora a gente tem uma regulação no limiar, com alguns requisitos, assim que as pessoas assim abrindo os olhos e perguntar: é realmente isso que a gente está fazendo? E é realmente isso que, na verdade, não somente nós estamos fazendo, vamos fazer, como que, de certa forma, no mundo, quase todo mundo tem que fazer já há muito tempo, né? A grande questão aqui é por que que a gente demorou tanto em alguns aspectos, né? Eu acho que, enfim, não entra o caso, mas eu falava, esse tipo de controle leva em consideração o fato de que não é possível o exercício do direito individual como um modelo propriamente de mudança de práticas das empresas, das organizações em geral, e é necessário também que haja instrumentos que procurem introjetar essas melhores práticas assim por outros meios, não só pelo medo da sanção, da responsabilidade civil, mas por uma fiscalização que verifique a existência dessas análises prévias de risco, enfim, que procure verificar o que de fato cada organização fez antecipadamente para procurar, como a gente fala, se adequar à lei e, com isso,
tornar mais transparente e legítimo o uso de dados e diminuir o risco. Por quê? Em última análise, como eu falei, além de produção de dados, ela, primeiro, não tem a ver só com privacidade, eu já mencionei. Enfim, na produção de dados tem alguns casos até que deixam isso muito claro. Até vou citar um que é muito. Enfim, acho que nem, talvez nem precisaria citar para vocês, mas é muito sonoro. Alguns anos atrás, em alguns estados norte-americanos, verificou-se uma incidência muito alta de câncer mamário em uma certa faixa demográfica. Mulheres que eram classificadas como jovens profissionais urbanas, por exemplo, advogadas, médicas, enfim, ou pessoas que estavam em mercados altamente competitivos. Aumentou o índice de câncer mamário e os dados sanitários não permitiram identificar muito bem o motivo. Não havia propriamente um problema no sistema de saúde, enfim. Até que chegou-se a verificar que aqueles estados tinham uma coisa em comum. Aqueles estados, a legislação americana em produção de dados varia muito de um estado para o outro até hoje. Naqueles estados era plenamente legal a comercialização de dados dos prestadores de serviço sanitário. Enfim, comercialização livre. Então, agências de recursos humanos compravam aqueles dados. Headhunters, empresas utilizavam aquela informação para definir políticas de progressão funcional, até que as mulheres se deram conta disso e pararam de fazer exame ou pararam de prestar atenção em alguns sintomas, por exemplo, trocando, enfim, o que seria certo, que é o dano à progressão funcional, ao trabalho, pelo incerto, que é ter a sorte daquilo não ser a doença. Só que algumas delas, infelizmente, desenvolviam a doença num número tão considerável que aquilo teve que ser reequacionado, de certa forma. E essa questão tão séria, até que nos Estados Unidos, que é um lugar que tinha uma tradição, até muito recente, não trabalhar pela via legislativa o fato em muitos temas, existe uma lei de não discriminação genética por informação pessoal, justamente valendo para relações de trabalho e atividade securitária. São dois, digamos assim, duas distorções que, mesmo no ambiente que até há pouco tempo era muito liberal nesse sentido de uso de dados, tiveram que ser, acabaram sendo objeto de legislação. Mas aqui eu trouxe isso para exemplificar o quê? Qual que é o direito que, nesse caso, norte-americano foi vinculado? O direito à privacidade? Não, isso daí é um elemento acessório. Isso, de certa forma, fica pálido diante dos problemas referentes ao trabalho, à vida e à saúde, entre outras coisas. E a isonomia entre os sexos, enfim, tantas outras questões. Hoje, o direito à produção de dados, na verdade, é um direito instrumental para vários outros direitos serem, de fato, exercidos na sua plenitude. E aqui, já encaminhando para terminar essa digressão inicial, além de elaborar essa. Enfim, todos esses instrumentos, a lei de produção de dados faz o quê? Ela, primeiro, é uma lei que traz muita novidade, então, em relação a conceitos, ela é um pouco didática por conta disso mesmo. No artigo 5º, ela tem várias definições de conceito, no 6º, ela faz uma coisa que não é tão comum no Brasil, muita gente até critica, mas no caso acho que foi necessário, que é definir os próprios princípios de produção de dados, mesmo que os princípios, além de serem enfim, o DNA da lei, assim, o que identifica os procedimentos que de fato vão ser concretizados durante toda a lei, os princípios, de certa forma, garantem que a lei seja compatível com o estado internacional de evolução da matéria. Esses princípios que estão na LGPD, quase todos eles, são princípios que existem desde a década de 70, que evoluíram no sentido de ser o coração de praticamente todas as 144 leis gerais de produção de dados que nós temos no mundo todo. E nesse sentido, ajuda a comunicação, ajuda essas leis a ter uma gramática comum. E veja, em produção de dados é muito importante isso, até mais do que em outras áreas, em algumas outras áreas, porque o tratamento de dados pessoais não é alguma coisa que é fácil de resolver somente internamente, porque você tem conexão entre fluxos de dados internacionais, tem atividades que dependem de banco de dados, informações que estão no exterior o tempo todo, e você tem uma legislação que não é compatível com outras, que não é, que não tem uma linguagem comum, pelo menos, pode dificultar muito o fluxo de dados. Mesmo porque
O objetivo final da lei é proteger o cidadão, óbvio. Mas, em protegendo o cidadão, você também, com a Lei Geral de Proteção de Dados, traça um limite dizendo o que pode legitimamente ser feito, e a partir daquele limite, fica mais seguro tratar os dados pessoais. Aí que está também a chave da questão da adequação, da implementação da LGPD numa organização. Uma vez definidos os padrões, tomadas as devidas cautelas, mudado o que tem que se mudar, etc., a garantia de que aquela operação não vai ser questionada, não vai gerar algum tipo de sanção ou de efeitos adversos, fica muito maior. Enfim, a adequação é justamente aquele estado que busca colocar uma organização a salvo das consequências negativas que hoje em dia podem ser geradas através da LGPD. Isso valendo tanto para instituições privadas quanto para as públicas. E aqui, por fim, e no fundo, assim, o que a LGPD também faz é reconhecer a relevância jurídica de alguma coisa que hoje em dia está no coração de, como falei já no início, de tantas atividades, que é o dado pessoal. O dado pessoal virou muito importante, virou economicamente é o coração de diversos negócios, de uma grande parte da atividade econômica, ou é o objeto principal, ou é necessário para que várias atividades. O varejo, hoje em dia, ele depende, ainda mais da pandemia, né, isso foi até ampliado, de informações pessoais para que ele possa se direcionar direito. Enfim, várias atividades hoje não se pode mais pensar sem os dados pessoais. E, à medida que isso acontece também, a sua utilização cresce de importância, torna-se necessário reconhecer que existe um elemento relevante no dado pessoal que justifica que o seu tratamento em si tenha relevância jurídica, o que basicamente a questão atômica da LGPD, o principal elemento dela é reconhecer a juridicidade e os efeitos jurídicos do tratamento de dados pessoais. Até porque ela fala que o tratamento do dado pessoal somente pode acontecer numa das hipóteses previstas em lei, no artigo 7. Enfim, você tem essa reflexão prévia como uma própria consequência direta do reconhecimento pela LGPD que não existe tratamento de dados pessoais que seja alheio às considerações jurídicas. Enfim, como outros elementos que antes já foram reconhecidos como relevantes, agora também o dado pessoal deixou de ser um fato, o tratamento deles não é mais um fato meramente natural, coisa assim, ele passa a ser sempre um fato jurídico que deve ser adequado em relação às suas leis. Bom, mas, Braulio, demais, eu fiquei de fazer somente esse introito, já toquei de leve em algumas das questões que vinham nas perguntas, mas agora, se vocês quiserem, a gente pode partir para o diálogo, e por favor, fique à vontade para. A gente combinou que eu gosto de ser interrompido, então fique à vontade para fazer diálogo. Eu, Danilo, obrigado aí pelo início. Eu quando fico refletindo sobre a LGPD, eu me lembro sempre aquilo que a gente ouve com relação aos direitos fundamentais. Eu não sei se isso faz sentido, eu vou dizer, mas de certa forma, à medida que o direito foi evoluindo, especialmente na segunda metade do século passado, né, é como se nós fôssemos vestindo uma roupa dos direitos fundamentais, né? Eu vou vestindo aquela a roupa dos meus direitos. Ele vai incorporando a mim. E quando a gente fala de dado pessoal, especialmente dado em meio eletrônico, é algo a meu respeito que está em outro lugar. E agora, isso que está em outro lugar é uma parte de mim, porque é protegido em relação a mim, né? Quase que é o meu avatar que está lá e aquilo lá faz parte da minha vida e deve ser protegido. Acho que faz sentido isso, né? Faz todo Sim. sentido. Aliás, até esqueci de falar, queria agradecer ao Braulio tanto pela organização, pelo esforço de fazer, e ressaltar que há anos a gente vem tendo contato, o Braulio, uma pessoa da maior projeção no CNJ e outros mecanismos, trazendo o tema da produção de dados desde muito antes desse tema. Agora, a discussão mudou, né? Agora é o momento da implementação. Então, a gente está discutindo os Exato. temas pragmáticos, mas, enfim, aqui voltando para essa consideração, o dado pessoal é um direito da personalidade. Para mim, é óbvio que sempre foi assim, porque o dado pessoal ele só faz sentido de ser relevante juridicamente se ele refletir alguma coisa minha. E para que ele reflete alguma coisa que é nossa?
Porque ele, no fundo, ele há de ser considerado como uma parte integrante da nossa personalidade. Se ele deixar de ser uma parte integrante da nossa personalidade, é porque ele deixou de ser dado pessoal. É porque ele foi anonimizado, e foi modificado de forma a não manter mais esse vínculo. Isso garante tanto que ele seja útil, porque o dado pessoal só é útil se ele pudesse referir uma determinada pessoa, e muitas vezes isso vai gerar um efeito para a vida dela, para a vida da pessoa, e por isso que ele tem que ser protegido como uma projeção nossa. Você veja bem, hoje em dia, muitas coisas que a gente fazia ao vivo, a gente faz somente através da apresentação de dados pessoais. Uma seleção para emprego, hoje em dia, pode muito facilmente ser feita por um algoritmo, sem nenhum contato pessoal direto. Então, todos aqueles problemas que a gente. Na verdade, mais do que um novo direito, de certa forma, é uma. A produção de dados pessoais realiza uma atualização de como os vários direitos vão ser aplicados. Vários elementos sobre isonomia, não discriminação, etc., que estavam presentes em algum procedimento que era feito presencialmente, agora vão ter que ser, de certa forma, adaptados para o virtual. E, certamente, o direito fundamental reforça esse vínculo direto do dado pessoal, que aparentemente ele tem essa. Esse paradoxo, ele pode ser tratado fora da gente, né? Quando você coleta o dado de qualquer um de nós, ele vira para o computador, ele vira objeto. O computador não sabe se o dado é pessoal ou se é um dado estrutural do cálculo de resistência material de uma ponte. É indiferente. Só que com a ponte não tem direitos em si, nós temos. E nós temos os direitos, eles têm que ser verificados. Mas aqui que está também, de certa forma, quase que a elegância da produção de dados. E por que que a gente não está falando mais propriamente de direito à privacidade? Privacidade, para verificar a privacidade também, você tem que levar em conta o aspecto subjetivo, o quanto socialmente aquilo reflete na tua privacidade. Enfim, as decisões têm que ser praticamente uma a uma, né? No Brasil, assim, em 40, em 30 anos, a gente conseguiu pouquíssimos casos de objetividade nisso, por exemplo, na uniformização da jurisprudência sobre a negativação do cadastro positivo, mas só porque foi o avalanche de judicializações que demandou isso. Agora, hoje você tem milhares de circunstâncias que demandam uma ação na justiça. E como que você vai trabalhar tudo com vista à privacidade? Então, a produção de dados faz o seguinte: ela pega o dado pessoal, estabelece regras objetivas sobre o dado pessoal que está fora da pessoa, é tratado, quando o dado pessoal é tratado, não dói na gente, a gente não fica sabendo, ele é parte nossa, mas não é uma parte nevrálgica, digamos assim, a gente não sabe. Então, você tem que ter a lei para falar, olha, aqui está doendo, porque alguém está tratando aquele dado pessoal, então tem que levantar o flag, eu tenho que estar sabendo, ou a autoridade tem que saber. Mas a lei faz o quê? Estabelece regras de natureza objetiva sobre os dados pessoais, aí você não precisa se preocupar em caracterizar o dano à privacidade ou não, porque as regras são objetivamente dispostas ali na LGPD. E depois você consegue fazer com que isso vire uma série de procedimentos a serem implementados dentro de uma organização, por um programa de computador. Então, esses procedimentos não poderiam avaliar o que é o sentimento de privacidade, que muda muito de uma pessoa para outra, inclusive, mas podem avaliar com muito maior eficácia o que é objetivamente a adequação ou não à LGPD. Mas é interessante isso, é um direito fundamental. Mas que já tem no seu bojo assim um elemento de digamos assim de preocupação com sua eficácia muito grande. Tanto é que, por exemplo, no, no, na PEC 17, que está se discutindo agora, foi aprovada no Senado para colocar o direito à produção de dados na Constituição, no artigo 5º, um dos elementos da PEC é que a produção de dados será supervisionada por uma autoridade independente. Isso é o Até onde eu sei, o único de, até onde eu sei não, é o seria o único direito fundamental que já tem no seu próprio conteúdo material uma referência ao órgão de fiscalização. Legal, Danilo. Vanessa, palavra é sua, vamos lá. Vamos ver o que você pode trazer aí para nós, para instigar aí o nosso palestrante. Já fiz milhares de anotações aqui. Primeiro, obrigada, Braulio, pelo convite. É uma honra para mim estar aqui debatendo esse tema que realmente me instiga com o Dr. Danilo, que realmente é uma autoridade sobre o assunto.
Eu ia começar pela questão da privacidade, mas eu acho que eu vou começar fazendo um link já com essa questão que o doutor Danilo colocou em relação à seleção de emprego, já puxando para a nossa seara. Então, a pergunta é no seguinte sentido: na fase pré-contratual, o candidato ele tem que ter a ciência desde o início de qual a extensão do uso dos dados exigidos no processo de seleção. E se esses dados podem ser usados somente por aquele empregador, né? Ou, enfim, pela aquela empresa que faz a oferta de emprego, ou se ele pode ser estendido ao grupo econômico do qual a empresa faz parte. E aí eu vou agregar mais uma colocação aí que me surgiu aí durante a fala do doutor Danilo, em relação à manutenção desses dados. Uma vez não selecionado o empregado, que havia aquela situação de banco de dados, né, para uma futura seleção e tal. O artigo 15 da lei, ele fala do término do tratamento em algumas situações. Então, não havendo a contratação, né, que o dado foi fornecido para aquela situação específica, haveria necessidade de eliminação desses dados, de descarte desses dados, com base naquelas hipóteses do artigo 15 da LGPD? Então, doutora Vanessa, a LGPD é uma lei geral, como tal, ela não disciplina diretamente nenhuma área. Então, uma pergunta como essa, eu acho, a LGPD ajuda demais a ter elementos para que a gente possa elaborar critérios e respostas, ainda que ela permita que essa discussão seja um pouco, vamos dizer assim, tangencial, não, mas especificada conforme a situação. Estou falando tudo isso para significar que isso vai depender muito de como a gente aplicar nossos critérios que nós já temos hoje em dia, juntamente com os conceitos da LGPD. A LGPD vai trazer para essa discussão, acho, uma coisa muito importante. De certa forma, talvez possa até fortalecer algumas práticas que vocês já observam na atividade da implementação do direito do trabalho, que é o fato de que a informação pessoal tem que ser tratada, a LGPD exige, com absoluta clareza e transparência. Isso é ponto pacífico da LGPD, de que, se por um lado, muitas atividades podem ser legítimas, nenhuma atividade legítima é possível sem que ela seja acessível, seja transparente ao titular de dados. Porque, senão, como que ele poderia controlar, como que ele poderia exercer sua possibilidade de verificar se de fato houve um problema no tratamento, você não sabe como que é o tratamento, né? Isso tanto é importante que para atividade de utilização de dados em investigação criminal, por exemplo, que isso, por motivos óbvios, é muito relativizado, foi necessário fazer uma outra lei, um outro projeto, está aí justamente porque, nesses casos, a transparência não pode ser na mesma portada, porque, enfim, não é socialmente relevante, nem útil, nem é no interesse público tornar completamente transparentes os inquéritos, as investigações, por exemplo. E aqui nesse ponto, eu acredito que sim, é necessário que haja uma preocupação bastante detida, informar candidatos a emprego, seja diretamente numa empresa, num intermediário, uma agência de emprego, que determinadas informações podem ser tomadas, mesmo porque muitas vezes é requerido consentimento do postulante à vaga acesso a seus dados em base de dados de terceiros, né? Então, esse consentimento tem que ser dado. Agora, tem outro elemento, além da clareza aqui, que tem que ser levado em conta, que é a finalidade. Qual que é a finalidade para qual essas atividades, esse tratamento vai ser dado? É a verificação da aptidão? É você informar a seleção? É claro que é um tratamento legítimo, na minha opinião, porque, enfim, na hora de selecionar alguém para o emprego, eu tenho que verificar quais são os atributos, eu tenho que julgar qual é o potencial da pessoa, e no fundo é uma decisão que também não é meramente, puramente objetiva, é uma decisão discricionária da parte do empregador, que é claro, não pode levar em conta elementos discriminatórios, mas também não pode ser vinculante, não há propriamente um ranking oficial que faça esse sentido. E para isso, o sujeito que vai fazer a seleção ou a empresa vai ter que ter os elementos para isso. Agora, ele vai ter que ter os elementos para realizar a seleção. Isso não quer dizer que aqueles elementos passam a ser da empresa de seleção, nem propriamente, como foi na extensão da pergunta,
da empresa que efetivamente virá contratar. A finalidade do recurso aos dados foi somente a seleção. E além do que, mesmo em relação a essa finalidade, há de se verificar se as fontes de dados são fontes adequadas para isso ou podem ser fontes que gerem algum tipo de potencial discriminatório, como na Justiça do Trabalho é frequente e até é marcada, eu vejo passando marcada decisão, que, por exemplo, históricos de crédito muitas vezes são vistos com muita restrição como elemento que legitimamente pode ser utilizado para isso. Até por um problema que aparentemente nem é de produção de dados, mas é, que é potencial discriminatório para o cidadão e que também no âmbito do direito do trabalho criaria um loop infinito da pessoa que precisa de dinheiro, só que não consegue ter dinheiro, claro, porque... Mas o que no fundo também é um elemento discriminatório e que está presente na LGPD, encontra respaldo na LGPD. Um dos princípios da LGPD, no artigo 6º, se não me engano, 9, posso me enganar, é o da não discriminação. E quando a LGPD fala em dados sensíveis, fala em, depois, a gente vai falar disso acho, também, e alguns outros pontos, a LGPD fortalece, no meu entender, como eu falei, esses elementos que são tratados já, talvez sob outra fundamentação, mas a LGPD pode auxiliar a fortalecer tais argumentos. Eu acredito bastante que a LGPD pode ser um elemento de auxílio para que algumas tendências sejam melhor estruturadas. Agora, duas coisas em relação à utilização secundária do dado. Digamos que o sujeito foi aprovado no processo de seleção, a empresa que efetivamente vai contratar vai poder ficar com os dados? Pois bem, eu diria, eu acredito que como aquele dado foi voluntariamente, o acesso a ele foi voluntariamente concedido pelo postulante à vaga para fins da contratação, não há de se presumir automaticamente que o uso secundário vai ser possível. É necessário uma nova autorização ou, eventualmente, pode-se até postular que no início do processo a autorização possa prever a manutenção do dado ou de alguns dados posteriormente para fim de facilitar a burocracia, alguma coisa do gênero. Mas é alguma coisa que não, primeiro tem que ser clara e deve depender também do É o tipo de tratamento que não, eu não vejo como possa se presumir, nem por legítimo interesse. É um tratamento que eu acho que depende do consentimento. Agora, em relação ao fim do tratamento, esse é um ponto, essa dúvida, doutora Vanessa trouxe, ela aqui talvez nem seja tão complicada, mas a LGPD foi um pouco omissa nesse ponto, porque a gente está tendo que discutir muitas coisas por falta de um pouquinho mais de detalhamento na LGPD a respeito. Ela é muito direta quando fala que quando o motivo do tratamento termina, os dados têm que ser destruídos, poderão ser mantidos só em algumas hipóteses que são muito previstas, são muito restritos. Agora, talvez sem ter uma resposta cabal para isso, porque no mundo do trabalho se tem diferentes situações, há que se verificar o contexto, porque, por exemplo, no fim do contrato de trabalho, como em tantos outros contratos, até no contrato com uma instituição financeira, eu posso, a qualquer momento, o empregador pode, a qualquer momento, sair do emprego, eu posso terminar uma contratação que eu tenho com uma instituição bancária, por exemplo, também, fazendo um paralelo, e eu acredito que ele tenha que ter o direito de exigir que a empresa também não utilize seus dados em qualquer situação que não seja do seu interesse, do seu consentimento. Porém, você vai ter algumas situações, eventualmente, vai ser necessário manter dados para fins de regulatórios, para fins de fiscalização. Aqui vocês vão saber dar um exemplo muito melhor que eu, portanto, tanto eu não sei que eu estou dando exemplo do contrato bancário, por exemplo. Eu fecho minha conta no banco. Eu posso pedir para eles apagarem o fato de que eu fui correntista? Não, o Banco Central exige que a informação fique lá, persista por vários anos ainda, para fins de fiscalização, para fins regulatórios, etc. Enfim, e no mundo do trabalho, eu acredito que haja, eu não sei se a legislação setorial também possa ser mais específica quanto a isso, alguns motivos para manutenção dos dados. Só que aquele dado vai ser mantido não mais para finalidade da contratação ou da execução do vínculo empregatício, mas somente para finalidade regulatória, prevista em lei.
não pode ser usado aquele dado, por exemplo, para a empresa fazer um marketing direto com lista de ex-funcionários. Deu um exemplo bizarro, eu não consigo imaginar outro. Mas a empresa não pode mais utilizar livremente ou no seu exclusivo interesse. Há outras questões que a gente pode somar aqui. Por exemplo, a LGPD não tem uma ligação direta explícita com a atividade arquivística. Isso seria relevante também. Em alguns pontos, talvez, algumas instituições, organizações, empresas possam ter até interesse em manter listas de, sei lá, ex-empregados, funcionários, para fins arquivísticos, né? E nesse sentido, talvez o que seja necessário para o futuro é uma harmonização da LGPD com a própria lei de arquivos. Isso é, um tratamento de dados separado, um banco de dados separado, com acesso restrito, que depois de algum tempo possa ser tornado público, até para que a gente não tenha problemas em relação a mitigar nossa memória histórica, né? Enfim, eu acho que para uma questão como essa, a LGPD, em alguns pontos, pode ajudar muito, mas é sempre necessário ter essa visão contextual, até porque a LGPD não dá respostas finais, diretas para muitos pontos específicos, mas ela ajuda em muito a que a reflexão dentro de determinadas áreas possa ser feita com mais com a fundamentação agora, não somente nas próprias regras de cada área, cada setor, mas também na ideia da proteção da pessoa, dos dados pessoais. Reginaldo, companheiro Reginaldo, o que você pode nos instigar aí diante do professor aí e com a introdução muito legal feita pela Vanessa? Legal. Primeiro quero agradecer ao juiz Braulio, ao juiz Fernando Hoffmann pelo honroso convite de poder participar desse evento. Muito bem escolhido pela Escola Judicial, um tema da hora, muito, muito relevante mesmo. Gostei muito da exposição do professor Danilo, quero cumprimentá-lo também. Achei a questão inicial colocada pela colega Vanessa muito instigante, muito bacana. Eu gostaria de formular uma pergunta ou colocar um problema para a gente pensar aqui em conjunto, principalmente para ouvir as respostas, as considerações do professor Danilo, que diz respeito às organizações de tendência, às relações de trabalho nas organizações de tendência. Agora, eu gostaria só de fazer um comentário rápido, se me for permitido, sobre uma primeira percepção que tive logo no início, quando comecei a ter contato com a Lei Geral de Proteção de Dados, que foi uma sensação de um certo estranhamento, né? Primeiro com a própria linguagem. Eu achei que o texto da lei, assim, eu sei que esse projeto foi discutido lá atrás, foi aprovado no governo Temer, mas ele vem de muito antes, né? Mas um certo estranhamento com uma espécie de eufemismo ideológico, né? Então, por exemplo, a lei cria conceitos-chaves usando termos que refogem um pouco à linguagem tradicional do direito, né? Ela vai falar, por exemplo, em dado sensível, né? Quando, na verdade, não é só sensível, ele é um dado que se refere a direitos fundamentais. Nós estamos falando aqui da orientação sexual, da questão de gênero, da questão da vida íntima, da imagem, da convicção religiosa, filosófica, da filiação partidária ou a organização sindical ou outras tantas, né? A ideia de tratamento me assusta um pouco também, porque fica falando em tratamento, mas o que afinal de contas é tratar dados? Não é tratar seria curar os dados, medicar os dados? Não. Tratar aqui significa fazer uso dos dados, significa manipular os dados, não é? E os dados no capitalismo contemporâneo, as informações sobre as pessoas, são uma matéria-prima fundamental para produzir mais-valia, né? Ao lado do trabalho humano, você tem essa coisa do capitalismo informacional de gerar valor a partir desse tipo de informação. E a Lei Geral de Proteção de Dados, eu acho que talvez tenha lacunas em relação a isso, por não prever
mecanismos mais incisivos de manipulação ilícita desses dados em violação a direitos fundamentais, né? Acho que o que eu senti que ficou faltando assim é que tem um gap aí, que é assim, a lei vai bem em conceituar, em pensar o problema, em tentar regular e sacar que é importante, mas faltou uma ferramenta sancionatória mais efetiva, não no capítulo de sanções administrativas, embora essas sanções administrativas estejam previstas e elas são um capítulo que vem a ser ainda implementado dentro de mais um tempo, né? Acho que no ano que vem é que entra essa parte, né, professor Danilo? Mas eu digo em relação à pessoa, o titular do direito que sofre a lesão a esses direitos da personalidade, a esses direitos fundamentais. Então, feita essa longa introdução, eu queria passar para a questão, falando sobre a questão das organizações, as relações de trabalho nas organizações de tendência, né? A Lei Geral de Proteção de Dados prevê, acho que no artigo 8º, que o seu titular pode emitir o consentimento, pode dar o consentimento para o tratamento dos dados, inclusive desses dados aí sensíveis, né? E isso pode se justificar, por exemplo, no âmbito de um contrato, numa relação contratual, quando o contrato exija, né? E aí vem, eu comecei a me perguntar sobre como ficariam as relações de trabalho nessas organizações de tendência, como, por exemplo, aspectos relacionados à convicção religiosa, quando a pessoa vai trabalhar em igrejas ou entidades ou associações vinculadas a organizações religiosas, ou a opinião política do trabalhador, ou convicções filosóficas, quando se trata de um trabalho, de uma relação de emprego num partido político, né? Ou a vida pregressa, a vida conjugal, antecedentes criminais, episódios de violência de gênero, quando a pessoa se candidata a um emprego numa ONG de defesa de direitos da mulher, né? Ou, sei lá, opiniões políticas sobre questões ambientais numa ONG ambientalista, né? Então, seria legítima à empresa, à entidade, perscrutar a vida do candidato, do trabalhador, em relação a isso, ou tomar em conta esses aspectos também no próprio curso da relação de trabalho, né, como um fator que possa determinar a continuidade ou a ruptura desse vínculo, né? Então, a bola que eu levanto aí para o Danilo chutar. Facilitou, hein, Danilo? Pô, eu vou demorar uns 40 minutos aqui agora. Não, brincadeira. Mas primeiro, aqui essa, digamos assim, esse estranhamento a ver a LGPD, alguma coisa. Você lembra que eu falei até de solavanco, né? Uma coisa que eu imaginava que ia ser até pior, na verdade. Eu trabalhei nesse texto desde 2010, quando estava aí no Ministério da Justiça trabalhando, eu com Laura Schett na época. E a discussão, de fato, ficou forte somente a partir de 2016, 2017, né? Sempre foi uma coisa, nunca, digamos assim, foi uma coisa que saiu no certo nicho até um determinado momento, né? Dos setores, empresas que estavam mais diretamente ligados a dados. Agora é o momento que você tem que fazer aquele link, aquela ligação dos conceitos novos à lei com o nosso quadro de valores, a axiologia constitucional e tudo mais. Tem diferença, assim, no conceito de dados sensíveis. Você, claro, tem uma vinculação muito forte com o direito fundamental, porque aqui o dado sensível existe, esse conceito existe justamente para garantir isonomia em situações onde o desequilíbrio, a discriminação é pujante, né? A fundamentação do conceito é essa. Agora, por que que tem um conceito que não se refere diretamente ao direito fundamental? O conceito de dado sensível, que inclusive na nossa lei a gente optou e faz, até eu não achava isso a melhor hipótese, mas se optou por fazer uma tipificação em números fechados, ela procura fazer aquilo um pouquinho que o Braulio falou, ela procura trazer para a objetivação, objetiva quais são os dados sensíveis, e sem que a gente tenha que se perguntar se é discriminação ou não,
a gente tem que ter uma proteção mais forte para aqueles dados. É um pouco mais difícil fazer o link, você tem que fazer abstratamente essa ligação, talvez, principalmente quando você vai ver o que é. Quem vê a lei somente sob o prisma técnico, sei lá, a pessoa que está fazendo uma tabela de compliance, para ela não interessa o que é direito fundamental nem nada, interessa que aquele dado sensível tem que ter outro atributo qualquer, é mais difícil tratar e coletar. Né? Mas isso quer dizer o quê? Que a gente tem instrumentos de aplicar estruturas que vão, em última análise, proteger o direito fundamental. Enfim, me parece assim, uma parte da nosso procedimento total de aplicação da lei. Você não pode prever que todo mundo vai considerar a natureza fundamental, porque tem muita gente que vai ser fundamental para a implementação da lei, cuja atividade é meramente operacional, né? O gestor de sistemas, o desenvolvedor, etc. Agora, mesma coisa com a questão do tratamento, né? Você veja que o tratamento, ao contrário, é um conceito super amplo. Qualquer coisa que você faça com dado pessoal é tratamento. Tem uma lista exemplificativa, mas a ideia é que não exista nenhuma utilização de dado pessoal que não possa estar sujeita à lei, né? Abrangente a definição do tratamento, né? Às vezes eu até brinco, né? Que se a pessoa ignorar muito ostensivamente o dado pessoal, já é tratamento, né? Porque ela, de alguma forma, está levando em conta o dado pessoal. Mas agora, a crítica de não haver uma ferramenta, não haver ferramentas mais incisivas como tratamento de dados pessoais, que afronta o direito fundamental, eu acho bastante bem fundada, né? Porque esse conceito, esse tratamento, direitos. Dados sensíveis, etc., eles foram também utilizados para que a nossa lei tenha compatibilidade com o que hoje é mais ou menos uma língua franca de produção de dados em praticamente qualquer país. Né? Até por aquela ideia de que o Brasil tem que ter uma certa harmonia entre a legislação de gramática, etc., senão fica difícil até justificar internamente para as empresas aplicarem coisas aqui que são diferentes de tudo que fazem nos outros países, e depois a gente não conseguir compatibilidade com outros bancos de dados, etc. Agora, tem uma tradição mais brasileira que eu acho que não está muito bem representada, não. Eu acho que até não é assim um caso grave, enfim, crítico, porque a gente já assistiu o STF, antes mesmo da LGPD entrar em vigor, uma situação que havia potencial afronta a direito fundamental, reconhecer, inclusive, a partir de uma provocação, no ADI, o direito fundamental à proteção de dados, que, a partir de então, pode ser aplicado e com as suas eventuais consequências para vários outros casos em que se verificar uma situação econômica. Mas o que eu mais tenho receio, até, Reginaldo, é que haja uma certa tecnicização da implementação da LGPD, isso é, ela seja vista apenas ou prioritariamente pelo seu aspecto, digamos assim, organizacional, e, sei lá, depois que uma empresa, organização fizer gastar muito dinheiro numa implementação, achar que está tudo certo, ela não consiga mais ser convencida que alguma coisa deu errado, isso é, se aquele sistema, aquela adaptação, aquela implementação aqui, enfim, nenhuma é perfeita, obviamente, mas for feita de uma forma meramente técnica, e aquilo não servir para esconder uma falha fundamental na utilização de dados que afronta o direito fundamental. Você vai ter que recorrer ao quê? Ao juízo constitucional para cada ocasião nessa? É complicado, né? E a LGPD, ela diretamente, ela não é que ela não permite isso, acho que ela permite que várias avaliações sejam feitas nesse sentido, mas, enfim, o Ministério Público pode atuar, espero que atue nesse sentido, mas o meu maior receio é que ela seja tecnicizada, nesse sentido, que ela seja vista meramente como uma norma de compliance em muitas organizações e seja aplicada também como tal. Então, para isso, acho que vai ser essencial que o judiciário mantenha sempre a chama acesa de que se trata, em última análise, de direito fundamental, e que isso deve ser evocado sempre que houver alguma ameaça nesse sentido. É necessário que a sociedade também fique atenta a isso para evitar essa tecnização. E aqui, se me permite até um comentário, a primeira formação do Conselho Diretor da Autoridade Nacional de Proteção de Dados tem uma característica que, a princípio, não
talvez não deixe tão tranquilo quanto a isso, porque a composição majoritariamente é de pessoas com formação técnica, são até na maioria militares, né? Uma formação técnica em aspectos de segurança da informação, etc. E não propriamente que pessoas que têm experiência na proteção de direitos. E veja bem, a autoridade é uma autoridade de proteção de dados. Ela não é uma autoridade reguladora de dados. Ela não é uma autoridade de governo, da sociedade da informação, que vai fazer o meio de campo entre vários interesses. É uma autoridade que toma partido do titular de dados sempre que for necessário, né? Sempre que houver um problema. E acho que também a atuação e a provocação da autoridade nesse sentido vai ser muito importante. Agora, na questão das organizações de tendência, né? Bom, primeiro, o artigo, como bem ressaltado, a LGPD, no artigo 8, ela não impede a sua atuação, mas pelo que entendi da pergunta, ela é especialmente focada nos empregados, nas pessoas que trabalham nas organizações de tendência, né? Porque em alguns países, até, acho que aqui não vai ver, mas até houve questões sobre. Até a compatibilidade de organizações religiosas com a LGPD, algumas coisas. Até enquanto falava, até me lembrei de um caso interessante na Itália, que, por exemplo, em determinado momento, alguém pediu para a autoridade de proteção de dados para que o registro de batismo dele numa paróquia italiana fosse apagado, porque, segundo ele, era um dado sensível, só podia ser tratado conforme o consentimento. E ele tinha um argumento interessante, que, enfim, vale até para o Brasil, de certa forma, de que, como a Igreja Católica conta, extraoficialmente que seja, mas conta o seu número de seguidores pelos registros de batismo, principalmente, ele estava sendo considerado, mesmo sendo ateu em idade adulta, como um católico. E nesse sentido, até foi interessante, o presidente, me lembro da época da autoridade, o Stefano Rodotà, ele próprio, ateu convicto, ele deu ganho de causa à igreja, porque ele entendeu que a igreja jamais poderia utilizar o nome do sujeito em nenhuma circunstância, principalmente para nada, inclusive, só para, enfim, dar algum registro do ocorrido, só para dizer que é católico, mas que não poderia também ser obrigado a pagar o registro pelo interesse histórico no na Constituição do fato. Ele falou, eventualmente, até por. Para a própria pessoa interessa saber que aquilo fez parte da formação dele e ficou registrado no registro dos batismos somente que ele pediu, deixou certificado que não era católico, como se fosse feito uma anotação do registro do batismo. Curioso isso. Mas em relação à seleção de funcionários, aqui eu acho que a LGPD ela vai contribuir para tornar mais transparente esse critério. Eu não vejo propriamente como evitar que algumas organizações, que as organizações de tendência façam algum tipo de seleção em relação a aspectos, a preferências, a tendências digamos assim, dos seus funcionários. A não ser que a atividade dela seja em si ilícita, aí qualquer seleção com base na enfim, seria também por si só antijurídica. Mas a questão é, algumas questões são como esses dados vão ser tratados? Será que isso justificaria que você vasculhasse redes sociais para verificar tendências políticas, partidárias, etc.? Sei lá, a Monsanto, uma empresa qualquer, vai poder pagar uma empresa para verificar um passado meramente ambientalista numa pessoa, isso é complicado, porque mesmo porque as pessoas podem mudar de opinião, né? Entre outras coisas. E se você vincular cabalmente o histórico a uma presunção do que a pessoa é no momento, isso pode fazer com que muitas pessoas que, enfim, tenham modificado suas opiniões possam ter alguma chance. Eu não vejo propriamente impedimento para que essa verificação seja feita, mas eu vejo impedimentos para que dados pessoais sejam tratados com maior amplitude para isso, a não ser talvez dados que tenham sido deixados ostensivamente abertos. Eu sinceramente, assim, até confesso que é uma questão que talvez dependa muito mais de como vocês vão ver isso para aplicar, e eu acho que a LGPD vai fornecer muitos instrumentos, principalmente em relação a
a caracterização de onde começa a atividade discriminatória na utilização de dados sensíveis. Né? Você não pode. Eu vejo, por exemplo, que até em organizações que não são de tendência, alguns dados que são sensíveis em certas circunstâncias são considerados como relevantes, por exemplo, um detalhamento muito grande de os dados de saúde, que são sensíveis também, é necessário para atividades que requeram esforço físico ou que a capacidade física e psicofísica da pessoa esteja no mais alto. Nesses casos, você tem outro elemento, que é a discriminação, não propriamente por características de saúde, mas por orientações. Agora, eu acho que uma limitação muito grande na utilização de dados, até no recurso a terceiros para fazer a seleção, é algo que a LGPD talvez possa justificar, sim. Tem uma pergunta aqui sobre a que está aqui no YouTube, Danilo. A pergunta é sobre a responsabilidade do tribunal quando, por exemplo, houver o vazamento de uma audiência, que hoje são gravadas, né? Ou que fosse o depoimento e tal, de um processo que está em segredo de justiça. Parece que a lei, em relação à lei em si, isso não mudou muito das responsabilidades objetivas que o Estado teria antes. Eu não sei o que você tem a dizer sobre isso. Acho que não muda em nada, não, Bruno. Apenas torna mais clara a caracterização do aí o tribunal como controlador do dado. Acho que fica mais fácil até se utiliza a concertação, os conselhos da LGPD, e a partir daí é sempre a responsabilidade objetiva, obviamente, isso vai acontecer, para o vazamento de qualquer informação sigilosa. O tribunal como controlador, responsável, se o tribunal tem um contratado, um terceiro sobre isso, que dê causa ao dano, ele também vai ser responsável, solidariamente com o operador, se for o caso. Não tem, muita gente se perguntou no caso do STJ, né, no recente vazamento, se houvesse dano objetivo, se o tribunal era responsável. Acho que saiu uma frase, um valor econômico minha, infelizmente com a curiosidade que eventualmente ele mesmo vai julgar a própria... próprio quanto indenizatório em algum momento. É verdade. Vanessa, você tem... Você pode aí nos trazer. Eu vou fazer algumas pontuações só em relação... O Braulio fez essa pergunta, mas eu quero, antes de passar para uma pergunta ligada a esse ponto, fazer algumas colocações em relação à resposta em razão da pergunta do Reginaldo. Ali na questão do tratamento dos dados e através da base jurídica do consentimento, eu colocaria que, na verdade, em relação nas relações assimétricas, como acontece na relação de trabalho, na relação de consumo, e que até na relação de consumo a LGPD é mais específica, mas em todas as relações assimétricas, o que a gente tem verificado é que a base jurídica do consentimento, na verdade, ela é a mais fragilizada, né? Porque ela parte de um possível vício em razão dessa simetria. Então, ali, quando o artigo 7º ele aponta como primeira possibilidade para tratamento, inciso 1, eu acho que nessas relações a gente conseguiria ter assim, uma segurança maior se o tratamento fosse dado a partir dessas outras bases jurídicas que a lei coloca, né? Até porque o consentimento em relação aos dados pessoais que não estão vinculados àquela relação para a qual ele é fornecido, ela vai partir justamente desse vício decorrente da relação assimétrica em que ele está vinculado, né? Então, e aí eu colocaria mais uma questão em relação a esses dados sensíveis que são pontuados de forma específica na LGPD e que tem um tratamento mais detalhado e que, na verdade, ele esquece de alguns outros dados que seriam igualmente sensíveis para outras situações. Então, vamos supor, ele não fala ali de gênero, ele não fala de idade,
mas que para algumas situações específicas esses dados podem ser sensíveis a ponto de gerar eventual discriminação no momento em que esse dado for utilizado. E aí eu citaria até um exemplo, num caso que eu li num livro, de uma situação que tratava de contratos de seguros na Inglaterra, em que os nomes com o nome, os segurados com o nome Mohamed Ali tinham um valor cobrado de seguro maior do que o nome John Smith, que verificava, não sei, pela região em que esses segurados moravam, enfim, pelo perfil das pessoas com o nome Mohamed Ali, que não seriam dados sensíveis, eles eram tratados de formas diferentes. Então, eu acho que essa questão da base jurídica que ela é utilizada para o tratamento de dados, para fornecimento de informações específicas, ela vai, inclusive, definir muito em relação a que dados que eu necessariamente preciso fornecer, preciso tratar em determinadas relações. E aí, passando para a minha pergunta, que tem um link com essa pergunta que foi feita pelo no YouTube por alguns dos colegas, eu colocaria uma situação mais específica em relação aos tratamentos de dados nos processos judiciais. A primeira seria em relação a dados não das pessoas de fato vinculadas ao processo, mas dos terceiros que são trazidos ao processo sem ter o conhecimento de que seus dados estão sendo fornecidos naquela demanda. Como, por exemplo, quando a gente trata de uma equiparação salarial, né, entre terceiros cujos vários dados pessoais vêm ao processo e no momento que eu publico a sentença, esses dados também vêm à tona. Então, a minha primeira pergunta seria: essas informações de terceiros, elas poderiam ser publicadas? E uma vez sendo possível a publicação, né, em diário oficial dessas decisões, esses dados de terceiros ou até das partes precisariam ser anonimizados para fins de adequação à LGPD? Doutora Vanessa, excelente a colocação. Primeiro, indo pela ordem aqui, em relação ao consentimento para o tratamento de dados, aqui eu diria não somente em relação a dados sensíveis, mas para vários aspectos, tá, das autorizações de dados no âmbito da relação de trabalho e, em parte, até para as fases pré-contratuais. A LGPD, infelizmente, digo eu, ela não introduziu, não replicou um elemento que está no GDPR, que é a consideração da simetria das partes, ou da. Acho que a linguagem utilizada foi disparidade de poderes, né, que é isso, entre as partes, como condição para que se verifique o cabimento do consentimento com a base legal mais adequada. E a jurisprudência, a aplicação da LGPD, desculpe, do GDPR, em vários países europeus, tem sido diretamente no sentido de restringir bastante o papel do consentimento como base legal para tratamento de dados na relação do trabalho. Isso. Muitas vezes é colocado a base legal da execução de contrato, quando não alguma outra, mas todas elas que facilitam, de certa forma, que seja qualificado e verificado o tratamento em si, não meramente consentimento. Consentimento, na verdade, além de tudo, tem um aspecto extremamente complicado, porque formalmente ele pode até, depois de ser dado, ele desincentiva quem deu o sentimento, ele se coloca numa posição de cúmplice, quase. Se sente culpado, porque, veja, autorizei, como que eu vou reclamar agora? E muitas vezes, por vários instrumentos sutis, ele é induzido a achar que o direito não existe, quando, na verdade, está ocorrendo abuso. Então, eu acredito, obviamente, que será muito importante que todo mundo que puder, e aqui no âmbito da justiça trabalhista, talvez certamente o locus ideal para isso, reconheça que essa simetria deve ser considerada no consentimento, inclusive para que se desincentive em práticas de levar o trabalhador, o empregado, a consentir, ter que, obviamente, entre aspas, consentir previamente com várias práticas, como vigilância. Aí entra várias coisas, não somente nos dados sensíveis, né?
a vigilância, monitoramento em relação ao emprego, que eu sei que o Judiciário do Trabalho trata em vários âmbitos, mas agora cada vez mais vai tratar mais, com mais tecnologias de monitoramento, o monitoramento do trabalho remoto e, porém, com a LGPD para poder auxiliar na caracterização da abusividade dessa vigilância. Em relação aos dados sensíveis, eu até tinha feito a observação antes que não, eu não acho uma boa opção a gente ter utilizado o sistema de números fechados para dados sensíveis, mas, por outro lado, isso está até numa pergunta que foi mandada, você tem outros instrumentos que podem auxiliar, por exemplo, em práticas discriminatórias baseadas em gênero, idade, conforme, ou tantos outros fatores. Primeiro, você tem o princípio que é genérico, né, LGPD, que é o princípio da não discriminação. Então, para esses casos, eu acho que cabe somente, somente não que seja simples às vezes, mas cabe aplicar, em alguns casos, diretamente o princípio da não discriminação. E, quando for o caso, também, isso está em outra pergunta, trabalhar-se o conceito do tratamento sensível de dados, porque, apesar da gente não ter o rol somente exemplificativo, que pudesse ser ampliado de dados sensíveis, você tem a ideia presente na lei, de que o tratamento de dados que não seja sensível, que gere fins discriminatórios, pode ser considerado como um tratamento de dados como se fossem sensíveis, o que faz o link direto. O problema do dado sensível é o problema dele gerar discriminação, né? E se a discriminação é gerada com outro dado, né, que não é sensível, então esse tratamento vai ter que estar submetido às mesmas regras de proteção mais fortes do que aquele tratamento de dados sensíveis. Eu, pessoalmente, eu acho até que esse conceito de dados sensíveis ele está fadado no futuro a desaparecer, porque, né, hoje em dia, com a facilidade de se obter informação sensível a partir de dados banais, corriqueiros, é imensa, né, baseado no lugar onde a pessoa mora, uma série de curtidas em redes sociais abertas, enfim, é tremendamente fácil ter um quadro bastante competente da posição ideológica, político-partidária, preferências sexuais e vários outros pontos através de uma modelagem estatística que hoje em dia está praticamente às mãos de muita gente, muitas empresas com dados abertos. Esse é um tratamento que pode ser feito com dados, inclusive acessíveis publicamente, eu diria até, e que pode revelar dados sensíveis. Nesse caso, seria eventualmente contestável por ser tratamento sensível de dados. Imagina. Em relação ao processo judicial, até outra pergunta foi feita, os dados de terceiros, inclusive dados de parte, porque muitas vezes você tem descrições de fatos que não são de interesse, enfim, de dados que são muito íntimos, são muito pessoais, do aspecto da vida de uma pessoa que estão presentes no processo. E muitas vezes até o segredo de justiça não consegue cobrir isso. O segredo de justiça, aliás, é um instrumento que não, eu acho que ele não convive muito bem com a superdisponibilização de informação processual hoje em dia. Muitas vezes ele protege de menos, né? Se for fazer uma pesquisa hoje nos agregadores de jurisprudência, por expressões como que denotam a ocorrência de violência sexual, abuso de menores, etc., vocês vão encontrar nomes de muitas pessoas envolvidas, de todos, familiares, crianças, etc. Porque às vezes não funciona o segredo de justiça, o processo sobe em grau de recurso, não sobe com segredo, alguma coisa falha. E geralmente falha para gente que não tem que não tem condições econômicas do advogado ir lá verificar isso. Enfim, a gente tem um monte de gente no Brasil que infelizmente vai estar com esses dados disponíveis hoje em dia até no Google. Nesse sentido, o segredo de justiça não pega, porque, e em outros casos pega até demais. Tem alguns lugares que os advogados não sabem mais qual é a jurisprudência, direito de família, porque está tudo fechado, eles têm que meio que adivinhar algumas coisas ou ir. E somente no empirismo de consultar colegas, etc. Mas agora, o que acontece, essa discussão que a gente estava tendo, né, no grupo do CNJ com o Brown, né, é que a regra da transparência da informação judicial, ela é muito interessante, ela parte do nosso patrimônio institucional, mas ela foi feita numa época que não era fácil ter acesso à informação judicial, né? Hoje em dia está se tornando cada vez mais fácil ter informação.
não somente aos atos processuais, mas a muitas outras coisas que não interessam, não deveriam interessar, não haver, sobre as quais não há interesse público. Por exemplo, os dados de terceiro. Foi citado o caso aqui de equiparação salarial, mas em qualquer ramo, em qualquer situação de justiça, você vai ter várias situações em que terceiros têm o azar de estar ali citados com dados muitas vezes bastante até sensíveis sobre eles. A questão aqui é que a gente vai ter que discutir a sério agora qual que é o limite da publicidade do ato processual. Documentos processuais são dados processuais? São atos processuais? Parece que não, mas essa é uma discussão que ainda tem que ser mais elaborada à luz da LGPD, inclusive, e além dessa sobre a eventual pseudonimização de nomes. É claro, a gente fala anonimização, uma regra geral, mas é claro que anonimizar não é muito bem uma opção, porque, enfim, o juiz, as partes vão ter que ter acesso aos nomes reais, vão ter que ter acesso à integralidade, inclusive identificações. Mas a pergunta é: se o público em geral, ele, para que seja cumprido o princípio da publicidade do ato processual, ele precisa ter acesso a todos os nomes? Me parece que não, porque aí o interesse público não estaria. O interesse público na publicidade do ato processual não tem a ver propriamente em saber tudo referente ao processo, inclusive aquilo que foi excessivo em relação até a relação ao processo, mas de saber os elementos fundamentais do processo. A grande questão aqui é você traçar essa linha onde tem o interesse público. Eu acho que a ferramenta da pseudonimização é a grande chave aqui. Agora, isso demanda, claro, uma implementação que não é nem um pouco óbvia, nem um pouco barata, né? Mas talvez tenha que ser pensada, pelo menos de um ponto para o futuro, e depois a gente pensar num regime de que fazer com informação, com legado, e assim por diante. Eu acho que a pseudonimização é uma opção que tem que ser vista, só que a gente tem que ter critérios e depois, principalmente, capacidade técnico-financeira para aplicá-la, né? Mas acho que isso tem que ser feito agora, porque a super mudança de informação é muito grande, né? O Danilo, é curioso que é fantástica, né? Você vê uma pergunta dessa, como cria, abre um leque, né? O Reginaldo tá quase louco ali, né? Eu conheço ele já há um tempo, ele começou já a ligar e a ver as variações, né, Reginaldo, de quanto isso pode ir, né? Antes de passar para ele eventualmente engatar nessa linha também, que seria muito legal, eu tenho uma pergunta aqui de um outro colega também, que é outra pessoa que pensa muito isso e é muito instigante, que é o Leonardo Vandelli. Ele traz uma questão que não trata justo diretamente desse tema do processo em si, mas que para nós tem repercussão, que é aquela questão do motorista de aplicativo, né? Ou do, e no caso ele citou uma empresa de aplicativo, que é sobre se ele que é usuário do aplicativo, o motorista, ele fornece quais seriam os dados que ele teria direito, ou que se ele tem direito de saber quais dados da sua atuação na plataforma são levados em conta na alocação de novos chamados, e quais os critérios desse tratamento estão inseridos no algoritmo, lá no código-fonte, né? Até onde ele tem direito de saber, porque, obviamente, se leva em consideração muito do comportamento dele, né, no, na aplicação, se ele teria que obter todas essas informações. Como é que você vê essa questão da relação dele com o aplicativo? Fiz bem a Aqui é o pergunta, ponto. Leonardo? Pode falar. Não, é que. Aqui é o ponto que eu espero muito que a LGPD possa ajudar a clarificar a situação. Primeiro, você tem suspeitas, indícios de atitudes que podem eventualmente ser consideradas como arbitrárias, discriminatórias, na questão cadastramento, etc., dos trabalhadores, chamo de, como chamo, né, parceiros, né, alguma coisa assim que chama. E veja bem, o que a gente falou desde o início? Uma atitude que, eventualmente, há suspeitas que haja discriminação, arbitrariedade, etc., no exercício do poder de determinadas plataformas. E como que você vai saber se isso de fato acontece, se não há transparência sobre critérios, se não há uma abertura dos critérios, para que, no mínimo, seja possível verificar se esses indícios são verdadeiros ou não?
Não tem como. Eu acredito que as previsões antidiscriminatórias, juntamente com o artigo 20 da LGPD, aquele que. Porque essas decisões não é que o executivo vai cadastrando, não, são automatizadas. A plataforma deve ter um sistema de score. Se o sujeito está abaixo de tanto, ou se dá um flag vermelho porque aconteceu alguma coisa muito grave, ele é descadastrado, penalizado, suspenso, não sei muito bem. Mas esses critérios, se não forem visíveis, eles primeiro não permitem que a pessoa sequer saiba o que ela tem que fazer para continuar cadastrada, né? É como se eu quisesse melhorar meu score de crédito e o banco não revelasse os critérios que ele utiliza. O que é um problema também, né? Hoje em dia o Serasa está um pouquinho mais transparente, mas é fato. Agora, o problema é que você ter acesso completo, integral ao algoritmo, ao sistema, também não é uma solução. Primeiro, porque são sistemas muito complexos, não permitem serem, enfim, facilmente compreendidos. São sistemas que muitas vezes são dinâmicos, aprendem com o tempo, né? Tem um machine learning, né? E muitas vezes o próprio gestor da plataforma pode ter dúvidas sobre quais os critérios vão ser utilizados. E depois também há um elemento segredo comercial que muitas vezes é utilizado como explicação, como justificativa para o não fornecimento desses dados. Eu entendo que, como há direitos fundamentais aqui envolvidos, principalmente, é óbvio que esses critérios têm que ser fornecidos e, mais que isso, que decisões individuais tenham que ser acompanhadas de um extrato que, enfim, eu não vou dizer uma cópia do código, não é isso. Isso até atrapalha o caso, porque ninguém vai entender o código. Mas uma tentativa de justificar dentro dos critérios quais deles pesaram, quais deles foram levados em conta, para que se possa fazer uma ponderação desses critérios. E com a LGPD, me parece que é uma obrigação da empresa fazer isso. Se a empresa não puder fazer, está até prevista a possibilidade de uma auditoria nos sistemas que realizam decisões automatizadas, justamente para isso, né? Legal. Reginaldo. Eu vou colocar uma questão um pouquinho diferente aqui para o professor Danilo, mas antes eu queria só fazer um comentário bem rápido sobre aquele problema que foi suscitado aqui acerca das relações de emprego nas organizações de tendência, que também depois foi abordado pela juíza Vanessa. Que é a questão que para mim me parece chave na LGPD. A ideia de que o titular do direito pode dispor dele por meio do consentimento e que as determinadas relações jurídicas justificariam esse consentimento. Em determinados espaços, como na fábrica, na empresa, nas relações de consumo, a relação de poder assimétrica faz com que o consentimento seja algo absolutamente falso, né? Uma pessoa que depende de determinado serviço ou mercadoria vai assinar o contrato e ponto, se não tiver outra alternativa. Alguém que precisa do emprego vai consentir no tratamento que significa manipulação dos seus dados pessoais, porque é uma questão de sobrevivência. Alguém que precisa continuar empregado também estará sempre consentindo, né? Então, talvez a solução mais adequada fosse pensar o problema a partir de um aspecto que o Danilo colocava na fase inicial da exposição dele, que é a justificativa, né? Porque o que legitima o operador a obter aquele dado, aquela informação. No caso da relação de emprego, quer dizer, seria justificável eu indagar, perquirir e procurar saber sobre a vida pregressa da pessoa em relação às convicções ideológicas dela? Claro que não, via de regra, não. Mas se eu, empregador, sou o Greenpeace, talvez eu possa perguntar sobre isso, quer dizer, ou eu corro o risco de ac acabar contratando como meu empregado o Ricardo Salles, né? E o sujeito aparece lá com a motosserra na mochila para trabalhar no Greenpeace, quer dizer, não dá. Então, em algumas circunstâncias, se justifica. Quando não se justifica, você tem uma ilegalidade. Essa ilegalidade deveria ser corrigida, primeiro,
pelos mecanismos de fiscalização do sistema, tentando impedir isso, e segundo, pela reparação do dano, que haveria de ser consistente e desinibidora desse tipo de prática. No Brasil, nas relações de trabalho, desgraçadamente, nós temos uma coisa que se chama Lei 13.467, que instituiu a tal da reforma trabalhista, que praticamente explodiu com a indenização do dano patrimonial ao fixar limites muito baixos, né? Para grandes corporações, esses limites são risíveis, significa que elas poderão violar direitos fundamentais nessa área rotineiramente. Agora, era só um comentário. A questão que eu queria colocar, que vai fugir um pouquinho da relação de trabalho em si, que eu acho que é o interesse de muitos que estão participando aqui desse evento, mas que diz respeito a um momento, a uma questão muito importante para o momento também, que é como as autoridades sanitárias lidam com o coronavírus, com o surto de coronavírus em cada localidade, com a pandemia, né? E a relação disso com o tratamento de dados, com a utilização de dados, né? Eu perguntaria para o professor Danilo como se pode pensar esse problema, quer dizer, teoricamente, porque hoje, infelizmente, o governo federal parece não estar muito preocupado com o problema que ele considera uma gripezinha ou algo que não tenha lá grandes repercussões. Mas se, teoricamente, o governo brasileiro estivesse realmente preocupado em enfrentar o coronavírus, seria legítimo adotar ferramentas, à luz da LGPD, ferramentas que alcançassem dados como dados de privacidade, como, por exemplo, a da mobilidade do cidadão, né? Algo, por exemplo, na Alemanha se optou por desenvolver um aplicativo, acho que se chama Corona Warner, algo assim, né? Identifica quando a pessoa teve contato com alguém infectado pelo vírus, né? E dá o aviso para que essa pessoa, então, se proteja e proteja os demais num isolamento preventivo e tal. A ideia das autoridades sanitárias na Alemanha seria de que todo mundo usasse esse aplicativo. Infelizmente, parece que eles não conseguiram isso ainda, mas já tem lá, eu acho que mais de 20 milhões de pessoas que já fizeram o download do Corona Warner. E talvez tenha crescido mais nos últimos dias com o avanço da chamada segunda onda por lá. E em outras experiências, me parece que como na Coreia do Sul, dizem que na China também se usou isso, o Estado não pediu para a pessoa fazer o download, ele foi lá e olhou essas informações que estariam disponíveis pela via das companhias telefônicas e tal. Então, o que a gente poderia pensar numa estratégia como essa? Porque eu sei que a LGPD permite o uso de dados e informações pelas autoridades sanitárias quando isso se justifica. Mas seria possível a gente pensar, por exemplo, num governo que adotasse uma estratégia mais radical de falar, não, nós vamos tentar identificar toda pessoa pelo celular dela que teve contato com alguém que se infectou e vamos determinar que essa pessoa se isole até saber se ela foi contagiada ou não, como uma estratégia de conter o avanço, a proliferação do vírus e tal. É a discussão que eu queria sugerir aqui pro professor Danilo. Doutor Reginaldo, eu tenho a impressão que se isso fosse uma política forte e responsável de Estado, a LGPD facilitaria que tudo isso fosse feito. Até lembrando um pouquinho, no começo da pandemia, em fevereiro, março, né, quando a gente está começando a se dar conta da situação agora, houve discussões entre o Ministério, até nem existe mais, o MCTIC, né, Ministério de Ciência, Tecnologia, Inovação e Comunicação, com os operadores de telefonia móvel, justamente para fornecer dados de geolocalização para uma base centralizada do governo federal, para verificar cumprimento do isolamento social, etc. As empresas não quiseram passar os dados, porque elas não estavam seguras pela legislação a tal, que elas não teriam problemas, e veja bem, a LGPD não estava em vigor na época, que elas não teriam
questionamentos, problemas. E problemas, até certa forma, tiveram. O próprio presidente da República acabou com o projeto por uma questão meramente política, mas curiosamente, né, como tem acontecido algumas outras coisas, as operadoras de telefonia fizeram seu próprio mecanismo e fizeram acordos individuais com estados e vários municípios. O sistema, na prática, funciona, só que sem intermediação do governo federal. Nesse caso, o sistema foi feito de forma a não fornecer dados pessoais para ninguém. As operadoras têm os dados de localização, inclusive elas vendem esses dados, né? Vende até onde eu sei, de forma agregada, isso é, sem que seja possível identificação, se se tornar possível a localização de alguém individualmente, elas estariam, se isso acontecer de fato, será um grave problema em relação ao LGPD. Mas em relação a dados agregados que identifiquem tendências, cumprimento do isolamento social, desde que não identifique ninguém, não é um dado pessoal, né? E pode ser tratado. Elas fizeram uma forma que, presumo, não tenha criado nenhum risco quanto a isso, e o sistema funciona. Você pode verificar por aí. Agora, em relação aos aplicativos, né? Vários países tiveram suas próprias iniciativas desde o começo. Alguns países até nem tão distantes, Polônia, Israel, usaram aplicativos que praticamente vasculhavam a vida da casa. Na Polônia, parece que o aplicativo ligava para a pessoa, às vezes de madrugada, para verificar se era ela mesma que estava com o telefone, sabe? Porque além da geolocalização, eles tinham que assegurar que o telefone estava com a pessoa, que ela não tinha deixado o telefone em casa. A gente chegou em alguns pontos a esses níveis. Até, mas, enfim, porque houve tentativa de todo lado. Eu acredito, assim, indo direto para a resposta à pergunta, depois vou comentar outra coisa, que um sistema, se houvesse essa disposição do governo federal, a LGPD poderia ser utilizada, assim, para auxiliar com a legitimidade de um sistema como esse, inclusive indo além da mera prospecção, mas avisando pessoas de contato e até com certo grau de compulsoriedade, dado que me parece que é cientificamente comprovado que a necessidade de que sistemas como esse tenham uma mínima base de usuários para que ele seja minimamente relevante. Isso porque, por exemplo, nós temos um aplicativo chamado Coronavírus SUS, vocês sabiam? É do Ministério da Saúde. É o mesmo aplicativo que uso na Itália, na Alemanha, porque usa a mesma API feita pela Apple e Google para fazer traçamento de contatos. Só que, eu tenho o meu ativado faz 2 meses, eu nunca tive aviso nenhum de nada, eu tenho a impressão que só eu tenho aplicativo. Você tem que ter algum grau de compulsoriedade aí, senão eu uso somente por curiosidade pessoal, para ver se um dia eu vou começar, sei lá, talvez eu vá num culto para ver se alguém... Bom, mas lá ninguém vai ter o aplicativo ativado. Ou em alguma situação com aglomeração para ver se efetivamente funciona. Você tem que ter algum grau de compulsoriedade e a LGPD, ela proporciona, tanto como motivo de tratamento, como legitimador, como para verificador da incisividade do tratamento, inclusive de dados sensíveis, a proteção da vida... Porque me imagino que autoriza, mas isso tem que ser feito com bastante cuidado. Os dados não podem ser utilizados para outros fins secundários. Tem que ver a extrema segurança da plataforma e assim por diante. E me parece que hoje em dia na Europa está um pouquinho mais compulsório. Na Itália, por exemplo, a multa para quem for pego na rua sem o aplicativo funcionando, por exemplo. Né? Então, algumas situações como a liberdade, inclusive deslocamentos, sem aplicativo... Em alguns países não é levado em conta. Aqui, não sei se hoje em dia teríamos um ambiente, digamos assim, institucional propício para isso, mas eu acho que o problema não é a LGPD em relação a isso, viu? Legal, Danilo. É curioso isso, né? Como é intercambiável essa questão dos dados, né? Acho que a Laura que fala isso, né? A Laura Mendes, que os dados são fluidos. Então, tem momentos que você diz, não, mas aí aqui dá. Não, aqui não dá. Né? Vai depender sempre, nesses casos, por exemplo, do interesse público, né? Ou da saúde pública. Né? Não, você olha até curioso, Bruno. A LGPD, ela ajuda nos tratamentos de dados. Pega pesquisa científica em saúde. Pesquisa científica em geral. Antes da LGPD, você tinha uma dificuldade imensa de órgãos de pesquisa, inclusive públicos, terem acesso a dados de outros órgãos públicos. Por quê? Porque a LAI não deixa. A LAI
não permite que dados pessoais sejam, só quando forem anonimizados, sejam utilizados para fim de pesquisa científica quando buscados em outro órgão. E aí, quando tinha pedido convênio, etc., a AGU sempre botava lá. E a LAI, curiosamente, é a lei de transparência, né, paradoxalmente. A LGPD resolve isso colocando critério. Então, você precisa de dado pessoal, e às vezes precisa, a epidemiologia precisa, para fazer um corte longitudinal, aquelas coisas que os estatísticos fazem, né? E aí eles têm que justificar a necessidade do dado pessoal e também montar um esquema hiperseguro de utilização, em que nunca, jamais, um dado pessoal vai ser revelado, somente o resultado da pesquisa. Mas isso com a LGPD fica possível, isso é. Ela, na verdade, se torna uma ferramenta, né? Ela é uma ferramenta, né? Como você tinha dito no início lá, que ela acaba sendo transversal, né? E você sabe que lá, nós já estamos aqui há quase 2 horas, está faltando 10 minutos aí para acabar o tempo que nos foi dado, e eu vou pedir para Vanessa e o Reginaldo fazerem aí os seus comentários e, eventualmente, algum outro questionamento para a gente caminhar aí para o Danilo fechar essa manhã aqui. Por mim, eu teria vontade de ficar mais tempo, Vanessa, falando sobre isso, porque é instigante o tema e acaba aprofundando. A ideia da gente continuar com eventos dessa natureza acho que vai ser boa, porque nós vamos ter mais assuntos para mais temas, né? Vamos precisar de mais tempo para falar sobre isso, e isso vai se refletir diretamente no nosso trabalho. Eu fico imaginando como isso deve aumentar, né, as tendências em relação a isso. Então, Vanessa, primeiro você, depois o Reginaldo, para a gente ir caminhando aí para o final, as considerações, as observações de vocês, levantando a bola aí para o Danilo para o final. Braulio, como você falou, eu acho que a gente poderia passar aqui mais 2 horas, mas enfim, várias semanas discutindo a LGPD, porque ela tem vários pontos aí que merecem, quando a gente lê a primeira vez, vem algumas dúvidas, quando estuda um pouco mais ela, vem outras questões, quando a gente debate, então, vem instigamento aí para a gente discutir, que demandaria mais tempo. Eu acho que o novo palco das discussões de direitos sociais será, de fato, a questão da proteção de dados, de como esses dados são utilizados. Eu acho que isso vem aí para todas as esferas da justiça e não seria diferente com a justiça do trabalho. E eu acho que existem vários pontos que vão ser tocados e que a gente precisa ainda se familiarizar mais, discutir mais, especialmente se a gente for ampliar essa discussão para a questão das decisões automatizadas, para as decisões algorítmicas, em que o judiciário já tem usado em algumas situações e que possivelmente a gente vai ser questionado ou por decisões que vieram do judiciário ou por decisões automatizadas que foram utilizadas dentro de empresas para seleção de pessoal e como que esses critérios foram definidos. Então, assim, uma última inquietação, uma última indagação, se for possível aí do Dr. Danilo responder ou que fique para uma próxima oportunidade, seria efetivamente em relação a esses algoritmos decisórios no qual o artigo 20 da LGPD ele menciona e abre a possibilidade de uma revisão para essas decisões, mas pela própria máquina, né? Pelos próprios algoritmos. E aí eu traria uma situação em que até um exemplo citado de um caso, até que é já usado nas decisões judiciais de recebimento de recursos, em que uma pessoa não teve, um postulante não teve o seu recurso recebido por uma decisão algorítmica. E ele questionou perante as autoridades, acredito que tinha sido na Espanha, qual era a situação. E lá a decisão, o regulamento geral da europeu, ele permite a revisão por pessoa física, e eles estão debatendo qual que foi a situação, qual foi o algoritmo utilizado que não permitiu, que considerou intempestivo aquele recurso. Na situação do Brasil, a gente não tem essa possibilidade. E a minha dúvida ficaria no seguinte sentido: eu conseguiria questionar de que forma esse algoritmo foi elaborado para fins de tomar determinada decisão?
Sem que haja, né? Porque a lei fala de sempre proteção dos segredos comerciais, industriais, enfim. Ou o meu questionamento seria, tá, ok, eu não consigo decodificar esse algoritmo, mas eu posso questionar que bases levaram à formação desse algoritmo para que ele evite efetivamente decisões discriminatórias, tanto no âmbito judicial, como administrativo, como empresarial. Então, é uma questão aí que eu acho que demandaria talvez um outro encontro, mas que fica a sugestão aí para o debate e já nos agradecimentos finais por ter participado aí desse encontro, a escola, o Braulio, o Reginaldo e, é claro, o doutor Danilo, por estar presente aqui com a gente. Obrigado, Vanessa. Eu vou fazer o seguinte, Danilo. Eu vou já passar para o Reginaldo, daí você fecha na sequência, tá? Acho que fica bom assim. Vamos lá, Reginaldo. Braulio, eu não vou colocar mais nenhuma questão para o doutor Danilo, já que a gente nem tem tempo, seria. Enfim, acho que não é adequado. Eu apenas registro mais uma vez o agradecimento por ter estado aqui, rever as pessoas, embora por essa via da videoconferência, é sempre muito bom. E observo que o tempo passou rápido. Quando você falou que já eram quase 2 horas, eu pensei, puxa, acabamos de começar, já está terminando, né? E fica então a sugestão para o juiz Fernando Hoffmann, no sentido da gente, por meio da escola, aprofundar as reflexões sobre a LGPD, talvez compartimentalizando, né, tratando aspectos específicos, tentando uma visão mais vertical sobre determinados pontos. A oportunidade hoje foi excelente, porque o Danilo fez uma abordagem geral e enfim, conhece bastante. Achei fantástica a exposição dele. Quero cumprimentá-lo e queria sugerir que ele fosse mais vezes convocado pela Escola Judicial para a gente voltar a esse debate, né? Que é o grande desafio para a gente, né? Que é de tentar construir uma hermenêutica constitucional da LGPD que a coloque no território dos direitos humanos, dos direitos fundamentais, como um marco importante e não como uma simples legislação burocrática ou que diga respeito a compliance ou ao funcionamento das empresas ou coisa que o valha, né? Então, é um desafio que agora os operadores do direito têm de reconstruir ou construir uma outra forma de olhar, de pensar esse problema. Eu penso que fundamentalmente a partir dos direitos humanos, né? Dos direitos da personalidade e assim por diante. Então, eu concluo aqui cumprimentando Danilo, Vanessa, pelas exposições, pela participação e a administração da escola, o Braulio, o Fernando, pela excelente iniciativa de ter começado essa discussão, esse pontapé inicial. Muito obrigado. Doutor Reginaldo, se quiser fazer uma pergunta, fica à vontade, viu? O Fernando disse que não era para eu fazer, que acabou o tempo e eu sou subordinado aqui, né? Bom, você sabe. Quem pode manda, quem tem juízo Não. obedece, então. De minha parte, pode fazer. Mas eu, Danilo, já te passando a palavra, mas assim, nessa mesma linha que o Reginaldo disse, o que que eu tenho visto? Em alguns lugares, inclusive em tribunais, que alguns estão olhando essa questão como um problema de TI. Primeiro que proteção de dados não é só dado digital, sua lei é muito clara. Mas assim, quando você joga isso para lá, para um problema de TI, você torna isso burocrático, como diz o Reginaldo, técnico, tecniquês. Achei muito interessante a sua abordagem de que as empresas, e algumas estão gastando muito com isso mesmo. Não, está resolvido tecnicamente, está aqui quadradinho. Eu não quero mais discutir essa questão. Eu cumpri, né, eu estou compliance em relação à lei, acabou. Bom, na verdade, é necessário mesmo construir. Gostei muito dessa abordagem que o Reginaldo disse, construir essa hermenêutica da lei, né, e eventos como esse ajudam muito nessa reflexão. Então, nesse sentido aí, eu queria aí te passar a palavra para você fechar conosco aqui, depois acho que o Fernando vai encerrar. Obrigado, todo mundo. Primeiro, em relação ao tema das decisões automatizadas, é um tema realmente que vale
É um tema quase autônomo dentro da LGPD, veja bem, que é um tema que não tem a ver mais com privacidade, é um daqueles pontos da LGPD que ela começa a ir além, ela já chega. É o ponto da LGPD que começa a regulação que a gente vai fazer na sociedade da inteligência artificial no futuro. É por aí. A gente começa com algumas coisas bem simples, simples, mas difíceis de implementar, que é a transparência e a revisão. Né? Só que tem aí, dentro disso, tem vários problemas. Possibilidade de a gente pensar em critérios éticos para os mecanismos, etc. E, no fim, esses paradoxos que é o seguinte: a gente vai pedir uma explicação de alguma coisa que alguns mecanismos nem estão preparados para explicar. São decisões tomadas automaticamente por critérios que a máquina, às vezes, desenvolve sozinha, através de um sistema de valoração de experiências anteriores. Muitos sistemas foram criados para ser eficientes, só que eficientes de um certo ponto de vista, sem levar em conta eventual preconceitos que iriam colocando. Tem vários exemplos nesse sentido, né? Sistemas de reconhecimento facial hoje em dia estão sendo banidos em vários países, até empresas. A IBM abriu mão de desenvolver sistemas de reconhecimento facial. Simplesmente isso. Por quê? Porque eles se deram conta que não conseguiriam botar no comércio um sistema que não fosse potencialmente utilizado para fins discriminatórios. Simplesmente isso. Porque a tecnologia não permite ter certeza, ter segurança quanto a isso, e o regulador está começando a ficar muito ansioso quanto a isso, né? Não é que a gente vai abrir mão de todos os mecanismos, esse é um caso muito específico, ainda mais porque tem a ver com, muitas vezes, segurança pública, aí você toca na própria liberdade, mas em outros casos, outras decisões automatizadas, já estão se verificando estudos, já desenvolvendo sistemas que. Eles chamam de explainable AI, né? Da inteligência artificial explicável, que é, são sistemas que, ao mesmo tempo que tomam as decisões, elas procuram criar um fio condutor, criar uma narrativa que possa ser compreendida em linguagem humana. Isso é, por que que a máquina chegou àquela conclusão? Isso é uma outra, é como se, além do sistema de decisão, tivesse que se adicionar outro sistema em cima dela, que é o sistema da, entre aspas, da explicabilidade. Por que que está acontecendo isso? Por causa da reação, porque a sociedade começa a cobrar, porque o regulador, a lei começa a cobrar, a LGPD cobra isso, né? E aqui você tem uma questão muito importante, que é, enfim, eu espero que ele me deixa, resolva isso num bom sentido, que é de não ler de uma forma excessiva e até contrária aos direitos fundamentais, à exceção do sigilo comercial industrial nos algoritmos. É claro que tem um elemento sigilo muito forte aí. Os algoritmos, muitas vezes, estão na base de alguns modelos de negócio, você simplesmente abri-los implicaria que, enfim, todo um determinado negócio fosse revertido. Até em relação a alguns critérios, né, você tem uma argumentação que às vezes parece um pouco choro, quase, mas é relevante, de que se os critérios forem completamente transparentes, você também cria uma possibilidade de pessoas tentarem burlar o sistema, né? O famoso game the system, né? Digamos assim, se um critério de distribuição de, enfim, de avaliação, seleção de processos dentro do tribunal tivesse os critérios completamente abertos, eventualmente, algum escritório vai descobrir um jeito de distribuir de uma forma que interesse ao interesse do cliente, mas não leve em conta as questões primordialmente jurídicas, entende? Então, você tem um nível de transparência que é necessário, mas um certo nível de transparência, de segredo que deve ser resguardado. Como chegar nesse momento ideal? Isso vai depender muito da situação. O que me parece óbvio é que nenhum direito fundamental pode ser colocado em risco de risco razável de ser desobedecido, não ser observado, por conta do sigilo comercial industrial. Então, como isso vai se concretizar em várias hipóteses, aí, isso que a gente vai ter que ver. A mim, parece que a ideia da revisão humana, aquela que foi retirada por um veto presidencial da LGPD, a LGPD previa a revisão humana, o GDPR prevê o direito de revisão das decisões automatizadas. É o problema. Por outro lado, eu fico pensando, enfim, parece um pouco tosco até o raciocínio, mas veja bem: se o sistema automatizado toma uma decisão e você pede a revisão, porque a gente tem direito à revisão,
e a revisão é feita por outro sistema automatizado, pelo menos, então eu vou ter um loop infinito no qual eu sempre vou ter direito a rever qualquer decisão. Então, o que me parece que talvez seja possível interpretar aí que essa revisão que é necessária, ela não é somente uma revisão, é uma revisão que possa ser feita por um, tenha que ser feita por uma intervenção humana, no sentido de não somente operar propriamente a revisão, mas de que seja explicado em termos que, cognitivos, né, em termos que uma pessoa possa entender qual foi o critério, qual foram as balizas daquela decisão. Eu acho que o objetivo final que a gente tem que alcançar é esse nível de intervenção humana nesses processos, é imprescindível sempre que tiver direitos fundamentais de jogo e mesmo além, e a necessidade de você ter balizas concretas para saber o que que levou a máquina a levar aquilo, sem que isso eventualmente chegue a detalhes do sistema que possibilitem uma eventual fraude. Existem hoje em dia muitos sistemas sendo desenvolvidos para isso. Por exemplo, autoridades de proteção de dados em outros países às vezes submetem um sistema de decisão automatizada a testes, por exemplo. Digamos que eles introduzam vários dados de pessoas fictícias para verificar se aquele sistema está discriminando contra negros ou pessoas que vivem em tal região, refugiados. Enfim, são coisas caras e complicadas de fazer, mas às vezes um algoritmo é tão importante que os seus efeitos são tão graves que tem que passar por essas fases de teste. Além desse desenvolvimento dos sistemas de traceamento de decisão. Mas esse é um tema fabuloso e, enfim, implica várias coisas. A discriminação já foi tratado na questão dos motores aplicativos, com a economia da informação. Essa necessidade vai ser, enfim, para o direito do trabalho, vai ser uma das grandes tarefas que espero que sejam levadas nos próximos anos. E, finalmente, em relação ao comentário do Braulio, a gente tinha falado sobre isso. Efetivamente, a TI é um ponto fantástico, não fantástico, mas importantíssimo para o esquema de proteção de dados. Mas a TI, a segurança da informação, ela não é proteção de dados. A segurança da informação, ela fica fechada dentro das estruturas organizacionais. Você resolve a segurança da informação com as normatizações, etc. Agora, a produção de dados é uma coisa que vai até o cidadão, dialoga com o cidadão. O cidadão tem, através da produção de dados, tem toda a possibilidade de exercer direitos, ele tem que ser explicado sobre o que está acontecendo, e não só simplesmente confiar que aquela caixa preta funcione para ele, que seja segura, ele tem direito de saber vários aspectos. Então, todo esse relacionamento, essa gestão dos direitos do cidadão, das ações, tudo isso extrapola em muito a segurança da informação. Mesmo porque muitas questões que vão implicar em normas de segurança da informação ainda vão ser definidas no outro âmago, que não é de segurança da informação, que é no desenvolvimento da nossa implementação da LGPD, da hermenêutica, da regulamentação pela autoridade, etc. Então, se você fechar a implementação da lei dentro do TI, você vai simplesmente criar um compartimento estanque que não vai evoluir e não vai conseguir repercutir para o cidadão, de fato, muitas vantagens da lei, apesar de eventualmente você conseguir resolver, claro, alguns aspectos que têm a ver com segurança que são fundamentais. Então, eu queria agradecer tanto o convite, a presença super ativa dos doutores Vanessa, Reginaldo, o doutor Fernando Hoffmann e o Braulio, sabe, eu tenho participado de muitos eventos, esse daqui, com muita sinceridade, foi um dos mais legais que eu participei, foi muito. Eu acho que foi muito denso e sincero todos os pontos que foram levantados. Muitos elementos foram aqui, decisões automatizadas, tratamento sensível, etc. Demanda um tratamento que vai muito além do que a gente só começa a vislumbrar e a identificar os problemas agora, né? E eu estou particularmente convencido. Esse não é o primeiro evento de direito de trabalho, mas todos que eu participei foram muito ricos e eu estou particularmente convencido que algumas áreas, como saúde e trabalho, são aquelas que vão ser mais importantes para levar a LGPD para frente, porque agora a LGPD já não é mais uma matéria de algum grupo fechado de interessados, é um problema de todos. E muita do legado do direito trabalhista, da jurisprudência, etc., ao ser transposto
ao recepcionar as regras do LGPD, vai ajudar como um todo o LGPD a se firmar como uma norma efetivamente de proteção. Enfim, isso que eu falo, eu fiquei muito feliz com o debate e espero que mantenhamos contato, que tenhamos novas oportunidades. Obrigado. Obrigado, Danilo, Reginaldo, Vanessa. Realmente foi, passou muito rápido, né? Mas foi muito bom e vamos tentar repetir isso em outra ocasião. Com certeza vamos fazer isso, né, Fernando? É com você agora. Obrigado, Braulio. Agradeço a tua iniciativa, a tua coordenação científica desse evento, a condução da transmissão também. Gostaria de agradecer aos colegas Reginaldo e Vanessa também pela missão cumprida, né? Esse primeiro formato de debatedores que nós tivemos aqui. Muito obrigado. Vamos replicar essa metodologia daqui para frente. Isso acrescenta bastante ao debate, podemos observar hoje. Eu gostaria também de, professor Danilo, pedir desculpas, mas quando o Reginaldo, o primeiro juiz convocado a exercer a coordenação pedagógica, nos solicita que continuemos com o tema da LGPD e que voltemos a chamá-lo, não me cabe outra alternativa a não ser dizer que está aceita a solicitação barra ordem do Reginaldo e esperamos poder contar com a presença do nobre professor em eventos futuros. Então, muito obrigado, professor, pelo compartilhamento do seu vasto conhecimento, né, da sua expertise nessa área. Foi sensacional mesmo, tenho certeza aqui. A gente puxa um fio e vem toda, né, todo um novelo aqui para desfiar ainda. E realmente, em 2021, voltaremos à carga. Eu e o Braulio já temos conversado sobre isso há algum tempo, já temos alguns nomes, né, Braulio? Então, vamos voltar ao tema. Com relação à nossa audiência, eu peço àqueles que ainda não fizeram registro de presença que observem, então, ali as orientações que nós lançamos no chat. E termino fazendo, renovando o convite para daqui 2 semanas, 10 horas, então, teremos o evento de encerramento do ano letivo da Escola Judicial, né, com o workshop Memórias Natalinas. Muito obrigado a todos pela audiência e obrigado aos participantes. Encerrada a transmissão. Tchau.